A Polícia Federal no Amazonas prendeu a mulher do ex-governador Omar Aziz e mais 7 suspeitos de corrupção passiva, lavagem de dinheiro e organização criminosa. E eu vou indicar o senador Renan Calheiros como relator da CPI da Covid. Em um longo esquema de corrupção que desviou dinheiro da saúde, ainda na época que Omar Aziz foi governador do Amazonas. A Polícia Federal indiciou Aziz por suspeita de participação em um esquema de desvio de recursos para a saúde no Amazonas, estimado em mais de 260 milhões de reais. Segundo as investigações, os desfalques começaram entre 2010 e 2014, quando Omar foi governador do estado. Ele autorizou a contratação do Instituto Novos Caminhos para fazer a gestão de hospitais do Amazonas. De acordo com o Ministério Público Federal do Amazonas, os valores eram repassados para políticos do estado por meio de contratos superfaturados. A operação realizada pelo MPF, batizada Maus Caminhos, foi deflagrada em 2016 com uma série de desdobramentos, entre eles a Operação Vertex, que menciona o nome de Omar 256 vezes em 257 páginas. Um dos trechos do relatório da Polícia Federal diz que os indícios da atuação de Omar Aziz para a criação e manutenção da organização criminosa formada em torno do Instituto Novos Caminhos são robustos e permeiam toda a investigação. Em julho de 2019, durante a Operação Vertex, a Polícia Federal prendeu 3 irmãos de Omar, além da sua esposa. E Omar só não foi preso por ter foro privilegiado. Sem dúvida, esta CPI vem deixando a desejar desde a formação de sua comissão. Difícil fica acreditar que os verdadeiros culpados vão ser punidos. E mais, que o dinheiro que deveria ser usado para o combate da pandemia vai ser devolvido. E eu vou indicar o senador Renan Calheiros como relator da CPI da Covid.